Vamos falar sobre conversão 1 um a 1, um, né? Uh, se a gente sabe que para convencer pessoas a gente precisa tocar no emocional dela, tudo que você faz que é igual todo mundo tá fazendo, a chance de dar errado é alta. Porque tá todo mundo fazendo, entendeu? Então, digamos que conversa queira converter pessoas num 1 a 1, um, no WhatsApp. O que, é que normalmente as pessoas do mercado fazem? Chega falando logo do produto. Que produto, velho? Eu nem sei qual que é a dor. Primeiro, você tem que tocar na dor da pessoa. Ela tem que sentir o dedo na ferida. E aí, tem várias maneiras de chegar até lá, como quebrando o padrão, mandando uma mensagem pra ela que ela não espera. Por exemplo, só de você mandar, uma coisa que ninguém faz, tá? Só de você mandar uma mensagem pra pessoa falando assim, oi, por exemplo, Mai. Oi, Mai, tudo bem? Qual é a probabilidade de você responder essa pessoa? É muito alto. Na hora, oi, tô é ótimo você. Tá, mas quem que. A primeira coisa que você vai pensar: quem que é esse cara? Como conseguir o meu número? É isso. Como ele sabe meu nome? Você tá fazendo o quê? Você tá garantindo que a pessoa vai te receber responder. E a primeira coisa que você tem que fazer é isso. Vou fazer uma pergunta importante aqui. Vamos ver se todo mundo aqui tá antenado, tá? Presta atenção na pergunta, hein? Qual que é o recurso mais importante do marketing? O recurso mais importante do marketing? Uhum. Pode chutar, se quiser. Vamos ver se a galera acerta. Escreve nos comentários aí, qual é o recurso mais importante do marketing? Antes de eu, de eu falar qual que é, tá? Recurso mais importante do marketing. Ninguém ninguém, não pensa ninguém não quer não chutar? É. <laughs> Não. Pessoal, não. Não. O recurso mais importante do marketing. Pega uma água. Errou. Pega uma água pra mim. Nossa, leva. Vou falar, o recurso mais importante do marketing é a atenção. Por quê? Porque não importa se você tem um produto bom, não importa se é bom de papo, não importa se você tem um serviço bom, não importa se a sua oferta é muito boa, se você não consegue atrair a atenção das pessoas. Então a ideia de chamar a pessoa pelo nome dela com o um oi tudo bem é garantir a atenção dela primeiro. Entendi. Entendeu? Por quê? Porque não vai adiantar nada se você, so... se você tiver tudo muito bom se a pessoa nem te ouve, certo? Se a pessoa nem olha para você. É exatamente quando a gente vai fazer a no Face. Qual que é a primeira coisa que você precisa conseguir? A Criat, atenção da pessoa. Um criativo bem feito, uma cópia bem feita. exata exatamente. Senão não adianta, pô. Você pode ter uma paz de vendas foda pra caralho, vídeo de vendas foda pra caralho, você não conseguir nem levar a gente para lá. Tem até um é livro chamo, acho que é A Atenção do Samuel Pereira, não tem? Acho que é a Atenção. Não me recordo do tem um livro dele muito bom que fala sobre isso também. Entendeu? Então assim, e, e aí, por que, que isso é interessante de saber, tá? Porque primeiro você tem que saber como chamar a atenção das pessoas. Tem uma frase que eu uso que é o seguinte: se você tiver um marketing muito bom, uma maneira de vender as paradas muito boa, você vai Salvar um produto ruim. E eu vou dar um exemplo foda também sobre não, isso. Não, como assim? Entendi não. Se você tiver um marketing muito bom, uma maneira de convencer pessoas a algo e tiver um produto ruim, vai, ah. vai ser de boa, porque você vai conseguir fazer dinheiro, certo? Se você tiver um produto muito bom, mas tiver um marketing ruim, você se fodeu. Então, primeiro é o marketing. Então, você precisa primeiro saber como vender a parada. Mesmo que a parada não faça sentido racional de ser vendida. Vou dar um exemplo. Em 1975, deixa eu lembrar o nome do cara que eu anotei aqui, tá? Aqui, ó. Em 1975, um, um executivo publicitário. Dos Estados Unidos chamado Gary Dow. Ele tava falido. E ele teve uma ideia que não faz sentido nenhum. Ele falou assim: vou vender pedras de estimação. <laughs> é, tem lógica? Bem, é nova. Não tem lógica nada. nenhuma. eu vou explicar por quê. Quando as pessoas querem ter um animal, quais que são os problemas que ela tem? Cuidar, é igual um filho? Tra... É, exatamente. É igual um filho. Então tem que alimentar, tem que cuidar das fezes, tem que cuidar do bem-estar do animal. O que, que ele falou? Chega de cuidar do bem-estar, chega de dar alimento, chega de saber se tá tudo bem com seu cão e gato, compre pedras de estimação e tenha algo pra você ali para guardar, para cuidar. Faz sentido? Faz o menor sentido. O cara okay. vendeu mais de um milhão de unidades somente usando esse argumento. Mas a pedra do bicho era o bicho, será? Era, a pedra era uma, uma pedra, literalmente uma pedra que vinha numa caixinha bonitinha sob palha. Não é possível o cara vender isso. Vendeu um milhão de unidades. Porque o argumento que ele usou para a cabeça das pessoas fez sentido. Tocou no emocional dela. Ah, é mesmo, né? Véio? Vou comprar, é legal para ter aqui para dizer que, que, que eu tenho algo de estimação, que eu não preciso nem cuidar. E vendeu. Ele durou, conseguiu ficar mais ou menos seis meses vendendo isso. De certo modo, é o que a galera fala com o dropshipping. Muitas vezes é um produto que não faz nem sentido de, de comprar, mas todo mundo compra porque o vídeo que usa parece um vídeo funcional. Sei lá, um, um descascador é igual, de batata, vejo... o cara nunca nem cozinhou batata na vida dele e compra. Cara, eu vejo a Polishop. Eu me amarro de ver a Polishop. Uhum, como eles vendem, né? Cara, é muito top. Uhum. Você, você né? começa a ver lá, ralador... Você quer comprar tudo, né? Ralador mó simples. Você começa a ver esse ralador aqui, ele veio do veio da, veio da China, né? Uhum. Veio do ocidente, do ociden... ocidental. Uhum. O mesmo alumínio que é utilizado no iPhone é o mesmo que tá aqui. Uhum. Aí você vai vendo que tem o Comprefé. Exato, exato. E eles tocam no emocional na parte de funcionalidade mesmo. Por exemplo, ah, é. quantas vezes você já foi fritar um ovo e espirrou no seu fogão? Não sei o que e tal. Com a Se flavor. o ovo, ovo já grudou, ele virou uma. Com a flavorstone, você vai fazer tá? O cara vê e tá, falou, já tô me imaginando enfrentando esse ovo. É isso, é um é emocional. Vamos lá. Eu não vou entrar muito em gatilhos mentais, que gatilhos mentais, pra mim, é uma parte técnica. Quer saber sobre isso? Vai no Google e digita o que são gatilhos mentais, como funciona, quais são os gatilhos mentais. Vamos falar de cogni parte cognitiva. Por que, que as pessoas tomam decisões? É, alguns anos atrás, uma, uma pesquisadora chamada Ellen Langers, e eu gosto de dar muita referência para vocês entenderem que eu não tô tirando nada do espaço, tá? Não é, não é você. É. Ela você estudou é, é, muito. Sim, tudo... e tem, um, tem um background por trás. Eu não tô tirando. Né? A doutora Ellen Langers ela fez o seguinte: Será? O que, que será que acontece se eu pedir para as pessoas para passar na frente delas, para furar a fila? Qual que foi o teste que ela fez? Ela pegou um cara, foi até uma fotocópia, que na verdade é aqueles locais de tirar xerox. Certo? buscou locais que tinha fila, e esse cara, que na verdade era o cara que fazia parte da equipe dela, chegava para as pessoas e falava assim: ó, desculpa, pra alguém que tá na frente, né? Desculpa, eu tenho cinco folhas aqui. Eu posso usar a máquina? Só isso que ele falava: 60% das pessoas que estavam na fila deixava ele furar a fila. 60%, ok, é um número razoável. Eu só te perguntar: posso usar a máquina? Que não faz sentido nenhum, certo? Não tem o um menor sentido isso. E ela falou: o que, que será que, eu aco que acontece se eu der um motivo para fazer isso? Ela fez a mesma coisa, na mesma condição, ela mudou um pouco a frase. O cara chegava para as pessoas e falava assim ah, Desculpa, posso tirar cinco cópias porque eu estou atrasado? E aí 94% das pessoas deixaram. Porque ela, ele deu um porquê. Cinco estou cópias? atrasado. Estou atrasado. Esse é o porquê, certo? Aí ela falou assim Vamos fazer mais um teste? Vamos. O que, que será que acontece se eu der um porquê que não tem lógica? O que, que ela fez? Substituiu estou atrasado por quero tirar cópias. Então a frase foi, desculpa posso tirar cinco cópias porque posso, posso usar a máquina porque eu preciso tirar Tirar cópias, porra, se você tá no Xerox, o que, que você vai fazer? Tirar cópia. Tá todo mundo ali pra isso, não é? Então, isso tem lógica? Não tem, correto? Sabe quantas pessoas deixaram ele passar na frente? 93%. Ah, não é possível. A diferença foi de 1%. E aí ela foi entender a ah, porra é essa que a gente que tá fazendo. Que que porra tá acontecendo aqui? O simples fato dele dar um motivo pra fazer, usar um porquê ele tava fazendo, não deixava a pessoa raciocinar. Então, como você tava dando um motivo pra pessoa ah. fazer a parada, ela não tinha tempo de raciocinar se era um motivo que fazia sentido ou não. Como ela não tinha tempo, pode Passar na minha frente. Ah, porque a pessoa. Apesar que é foda, igual você vê, igual você vai, você, vai, você, vai, você, vai, você vai beber essa água, Paulo? Foi a mesma coisa. Você estava na minha Exatamente! Michelol, você exatamente. parou pra pensar. Ah, vou. Exatamente, exatamente. Então, assim, o cérebro ele, toma, ele precisa de tomar decisões rápidas. O cara não vai ficar ali pensando se o seu porquê ele faz sentido ou não. Ele só sabe que tem um porquê. E como ele sabe que tem um porquê, na cabeça dele tem um motivo. Foda-se se faz sentido ou não. Então por isso que venda não pode perder o time. Tá ali. Exato. Tá e bem? outra coisa, você precisa dar motivos pra pessoa fazer a coisa. Quer ver? Vou dar um exemplo. No começo do podcast, você falou: se você não é inscrito no meu canal, se inscreve aí. É muito vago. O que você poderia fazer para talvez maximizar a quantidade de pessoas que se inscrevem? Você perdeu o último podcast que eu fiz? Perdeu, né? Pois é, sabe por quê? Porque você não se inscreveu no canal. Desce aqui embaixo, inscreve no canal porque. E aí você vai receber o aviso do próximo podcast. Tô dando um motivo pra pessoa fazer a parte. Eu não vou começar a fazer isso assim agora. Entendeu? <laughs> oh, Peraí. Ah, ah, não, velho. Realmente, eu perdi o próximo Mas do, podcast. Mas eu uso o que é? Que eu, isso vai me motivar a gravar com mais pessoas. Mas isso, é um porquê pessoas. pra você. Não é o um porquê pra ela. Quem tem que tomar a decisão é ela. Não é, não é tipo assim, isso, não é, isso ajuda. Claro, não tô dizendo que não ajuda. Mas quando você joga pra ela, o porquê pra ela, é muito mais fácil dela. Porque as pessoas querem ganhar, as pessoas querem ter lucro. Qual o lucro que ela tá tendo? Vou receber aviso dos próximos vídeos. Certo? Sim, então a estratégia é essa. Você perdeu pro. É uma das. Você perdeu. Tá. Tá vendo esse vídeo, perdeu você o último podcast, por quê? né? Porque você não é inscrito, então not, not, notificou. É exato. Então se inscreva no canal. É exato. A... É exato. Então você tá jogando a culpa um pra ela. negócio público, falando diferente da nada né, cara? É exato. Então, assim, você tá a pessoa, ela quer fazer a mesma ação, tá... só que você tá usando a abordagem diferente pra fazer a parada. E isso é uma coisa importante de pensar, tá? As pessoas querem ter benefícios. O que que ela vai ganhar com isso? Ah, beleza, você vai, você vai, eu vou atingir mais pessoas. Foda-se você vai atingir mais pessoas, eu caguei pra isso, velho. O que que eu tô ganhando com isso? Não vou, não vou, não vou divulgar pra mim. Entendi. entendeu? Então, sempre focar em benefícios para pessoa. Para pessoa, o que que ela vai ganhar com aquilo? Entendeu? Nós de altos 10 aqui já é, Exato. Então assim, venda de produtos, venda de serviços, persuasão, ninguém quer saber se você tá ganhando com aquilo. Ela quer saber o que que ela tá ganhando com aquilo. Qual que é a vantagem para ela? Então todo o seu processo argumentativo, ele tem que estar o tempo todo dando coisas para pessoas. Você que está ganhando. Se você não comprar isso é você que está perdendo, não sou eu que tô perdendo. Ó, mudou, mudei a abordagem, Entendi. Se você não, não ganhar isso, aqui, é você que tá perdendo, não sou eu. Porque eu vou oferecer para outra pessoa, essa pessoa vai comprar. Quem perdeu foi você, entendeu? Então, inclusive, vários gatilhos mentais, eles usam isso. Eles usam a, a, a pessoa sentir que está perdendo algo. Escassiz, por exemplo, é isso. É sentir que vai perder. Tem um no de, deserto, como é que é da água? Que tá sentindo que vai perder algo? Tem uma. Como é que é? Que você tá no. Não, não acho que no deserto, não. É da caneta e papel. Tem uma. Como é que fala? Que você vai perder um. O caixa vai se um contrato, aí não tem a caneta. Ah, ou do Wall Street? É, isso é. aí. Ele tá vendendo problema a pessoa. A pessoa que tá se sentindo legal. Pesada porque ela não tem uma caneta pra assinar. Os... Repara que nessa cena do Lobo Joy Street, no, no filme Lobo Joyce Street, os primeiros caras que vão vender, eles falam de coisas racionais. O que, que é o racional? Essa caneta é muito boa, essa caneta é top, essa caneta é marca tal. O, cara, o Aí na mesa, né? Depois, na cena posterior, o cara fala assim: Ô, oh, assina esse papel pra mim aí. Ah, eu não tenho caneta. Ah, toma aqui, pum. Ou seja, tá vendo? Então você atacou na dor. A dor é o quê? Eu preciso que você assine o papel. Ah, você não tem caneta, então toma aqui. Pum. Criou uma demanda pra depois Exato, você cria uma demanda e vem. Então, assim, vende o problema primeiro, depois vem o problema. A do deserto é que o cara, a água, por exemplo, vai comprar uma água 5 reais. Uhum. É no deserto, calor do caramba, uhum. não tem água, não tem nada, chega um cara, água é 500 reais. Você vai pagar, não tem Porque a sua dor, sede. É sede, é o cara vai vir. Água fresca, é. É, vem direto não sei da onde, uhum. tá na promoção, oportunidade. Uhum. Cara, eu. Qualquer hoje compra, né, cara? Sim. Tá com sede? Exato, exatamente, exatamente. Tá vendendo um problema muito grande, a pessoa pagaria qualquer preço